debate, mas só queria dizer, já passo, pegar esse final da fala e colocar minha pergunta também. Quando a gente começou a estudar todo esse assunto, o que mais me incomoda é, acho que, esse finalzinho, né? O que pode ser dito, o nível de violência nas relações. E eu achei que, em um determinado momento, fazer só com sociologia, ciência política, e nem antropologia dava, né? E, nesse sentido, chamar um psicanalista para ajudar a gente a entender ódio, sentimentos, raivas, né? Destruição, brigas familiares. Acho que tem um negócio aí que está uma capilaridade da intolerância nas relações, né? Que foi essa a ideia. E uma coisa que me chamou a atenção, eu li um artigo do Tales na época, que era a alucinose do anticomunismo de nada, né? Que ele usava essa ideia da alucinação, que era esse discurso anticomunista. E ele perguntava, mas quem é comunista? Lula é comunista? Né? Parece que tem um vazio, não há um correspondente entre a palavra e o referente, né? Mas onde é que está a potência disso, né? A gente pode ficar num rigor teórico, né, da definição, mas tá no mundo, essas palavras estão no mundo, estão funcionando, elas alinham forças, elas servem, né? Na hora que eu enuncio ser comunista, talvez eu não descreva bem, mas eu ponho gente atrás de mim para botar essa força, né? Eu acho que a gente tem um movimento aqui, meio conceitual e meio também de entender o que está no mundo aí. Eu acho que tem que ficar jogando com isso sempre. Então, um pouco eu devolvo essa, talvez, a pergunta mais investida, mais conceitual para aqui, mas o que a gente faz com esse uso que está no mundo, né? Enfim, era só um comentário, vou abrir então a palavra a Sidney. Bom, gente, boa tarde. Então, meu nome é Sidney, sou estudante do doutorado em ciência política, aqui no IFISH mesmo. Queria fazer uma pergunta para o professor Álvaro Bianchi. Você fez uma exposição tentando explorar a discussão sobre fascismo e tentar definir. Bom, Trump é fascista? Podemos afirmar que Trump é fascista? Me permito parodiar a pergunta e questioná-lo. Bolsonaro é fascista? A gente pode... Quais são as características que permitiriam dizer se ele é fascista ou não? Uhum. Obrigado. Yara. Então, eu quero aproveitar mesmo a presença do Tales para voltar para o tema do desrecalque, né? Acho que é o último ponto da sua fala, eu acho que é um que é recorrente também, no, de alguma maneira, na fala do Álvaro, quando se pergunta pelo fascismo. Mas eu quero que você me explique uma coisa. Porque de psicanálise eu só sei como paciente. Isso significa que eu cuido para não estudá-la, né? Senão não vai funcionar. Então, é assim, o desrecalque não é importante? Ele não tem uma função terapêutica? Né? Queria que você me falasse sobre isso pelo seguinte. Né? Eu só conheço uma maneira... Né? De que na esfera pública se possa colocar em questão, né, o ponto de vista de um fascista, né, que seja... ou de qualquer fundamentalista, ou de qualquer perspectiva, qualquer ponto de vista, ela só pode ser avaliada na sua racionalidade, na sua legitimidade, né, se ela for exposta, né? Acho que boa parte do nosso susto, da nossa dificuldade, né, de lidar com o tempo presente, vem justamente de uma avalanche de perspectivas de ódio que estavam devidamente escondidas. Né? E a nossa reação, inclusive, foi com isso que eu brincava de manhã, quando questionei o uso da palavra fascista como um slogan. Né? A nossa reação também pode ser de fascista. E aí, quando você diz isso, é um jeito também de calá-lo. Né? Exatamente, e isso bloqueia, né, a manifestação pública de um ponto de vista, porque o ódio é um ponto de vista. Né? Agora, o único jeito dele poder... ser colocado em questão na sua racionalidade, na sua justiça e na sua legitimidade, é que ele apareça. Né? Então, pegando o fim da fala do Joanildo e agora, usando a sua presença aqui, eu queria que você falasse um pouco para a gente disso, da função terapêutica do desrecalque, para a gente talvez se reconciliar de uma outra maneira com o movimento, com o momento presente. Obrigado. Aqui, ó. Eu vou juntar algumas, tá? Tudo bem? Vai quando vocês acharem que tem muito.
Boa tarde. Eu me chamo Lucas, eu sou jornalista e muito bom ver todo mundo aqui, as palestras do dia, todo mundo conversando sobre isso. E feliz também pela presença do Thales, porque sempre que eu discuto com amigos, colegas, na academia também falava política, eu sempre falava isso, a política ela fica incompleta se você não pensa psicologia também. Eu acho que é importante pensar também o indivíduo, né, nessa discussão toda, né, senão ela fica um pouco pragmática e esvazia um pouco o sentido. Durante todas as falas que eu vi aqui hoje, eu sentia um pouco, talvez por ser eu ser da área da comunicação, a falta de pensar a dimensão da internet, a dimensão online, essa nova comunicação entre as pessoas, nesse processo, né, nesse crescimento do conservadorismo, fascismo e fundamentalismo. Eu acho que, para começar, eu queria fazer duas perguntas. Primeiro, para o Thales, a pergunta seria, você fala na sua fala essas preposições que você notou aí online, essas afirmações e essas negações que estão acontecendo. E eu fiquei pensando assim, eu também sinto isso quando vejo, sei lá, em mídia social, as discussões, eu sempre vejo a preponderância muito grande quando, por parte de quem se diz assim, de direita, não sei se posso falar isso, mas enfim, dessa forma, de direita, uma preponderância muito forte de não querer argumentar ou usar argumentos clássicos dentro desse pensamento que está sendo construído, né? E uma vontade e uma fé muito grande no posicionamento deles, em que, de forma que fica um pouco complicado o diálogo, né? Porque você fala alguma coisa, de imediato você já é chassado. Eu sempre tento dialogar, eu acho que a saída para qualquer coisa, se a gente for pensar então de forma mais pragmática, qual seria a solução, né, para a gente chegar a um ponto melhor do que o atual, seria o diálogo, com certeza. Mas eu acho que como se fazer esse diálogo, essa pergunta que eu faria, como se fazer esse diálogo com essas pessoas que estão tão imbuídas de vontade e fé nesse ponto de vista delas, ao ponto de serem até violentas na hora de proferirem xingamentos, chulos e tudo mais. A pergunta que eu faria ao Bianchi é a questão do Trump, também é nessa sobre essa ótica online. O Trump, ele inclusive, depois ele mesmo falou, o Trump se auto-autoriza a dizer aquelas coisas. Eu tenho, na minha opinião, a impressão que ele não se auto-autoriza, da mesma forma que o Bolsonaro também não se auto-autoriza. Quem autoriza é pessoas que estão ali falando essas coisas online. Essas pessoas não são autoridades. Elas podem falar ali nas mídias sociais à vontade, porque elas se sentem, de alguma forma, protegidas por estarem falando isso ali. E aí eu fico pensando que figuras como Trump e o Bolsonaro ganham poder ao olharem para essa nova forma de comunicação, e agora o povo, pela primeira vez, a gente consegue dar uma cara, olhar para ele e falar, é o povo, não é mais uma vítima clássica, que era o clássico do marxismo, né? Você olha o povo é uma vítima, agora a gente está vendo, ouvindo, né, uma parcela, né, não sei qual o tamanho dessa parcela, e a gente está descobrindo que essa parcela é conservadora, fascista e fundamentalista, muitas vezes. E aí a pergunta que eu fico, né, que eu faria para você, quem veio primeiro, né, o Trump ou os conservadores online, né? Então, o Trump, ele existe por causa dos conservadores online, ou os conservadores online existem porque o Trump está falando o que ele está falando? Minha opinião, às vezes, fica nessa, né? O Trump, ele fala o que fala por perceber que agora ele está autorizado a falar. A fala é da mesma forma que o Bolsonaro, né? Então, o que você acha disso? Você acha que é dessa forma? Enfim, estou errado. É isso. Obrigado. Desculpa se estender. Como é seu nome? Lucas. Tinha uma outra pessoa ali. Boa tarde, meu nome é Adriano, eu estou fazendo graduação aqui no IFIX, em Ciências Sociais. Eu peguei partes de todas as mesas e eu montei aqui uma questão geral. De manhã, a Ângela, ela mostrou um gráfico, dois gráficos de parcelas de protestos, de pessoas pró-impeachment e contra o golpe. E na parcela pró-impeachment era uma galera muito mais, numa faixa etária assim, meia-idade avançada, branca, com, sei lá, mais de 10 salários mínimos. Só que também na parte anti-golpe, uma galera até 5 salários,
é, ainda assim, predominantemente branca, mais menos, assim, uma galera mais parda, só que eu não vi a galera de periferia ali. Então, eu fiquei até com essa dúvida, tipo, onde a galera de periferia entra nesse contexto de golpe, de onde ela atua. É, junto com isso, a questão do que o Bianchi falou sobre o Trump, ele não é fascista porque ele não vem de um movimento fascista. Mas, no caso do Brasil, é, e também porque ele respeita as regras do jogo, a democracia. No Brasil, por ser um golpe, não está sendo respeitada. Então, até como o Tales, ele tem uma obra que fala sobre o ódio político. Então, por não estar sendo respeitada a democracia, por esse ódio político, o Brasil é um caso fascista? A gente está sofrendo um golpe em que é legitimado o fascismo? E eu também queria relacionar a questão da religião, se talvez essa periferia ela não tenha essa visão do golpe, ou então ela legitime isso através da manipulação da religião. Hoje, a Janaína Pascoal, no discurso dela do impeachment, ela pegou e falou que o impeachment foi legitimado por Deus, que não foi nenhum agente político, e foi Deus que fez isso. Então, se Deus ele entra assim para a manipulação exatamente das massas. As massas periféricas, no caso, servem apenas para serem peças do xadrez. Obrigado. Ok, obrigado. Eu vou... O pessoal aqui pediu, porque já tem muitas perguntas, deixa eu passar uma rodada e depois a gente volta para mais uma rodada de quatro, que eu acho que mais ou menos é o que a gente consegue. Tá ok? Thales? O que eu tentei mostrar é que existem dinâmicas simbólicas, linguageiras, imaginárias, atos, que mesmo que sejam absurdos, irracionais, e são, né, eles não estão funcionando, e isso é uma questão importante, né, não estão funcionando nos códigos, nos circuitos simbólicos que a história consagrou. Né. Uma das eu chamei de deshistoricizar, né, uma das vitórias fundamentais, que é um trabalho da ideologia, é romper o circuito simbólico. Tudo aquilo que eu falei, que aconteceu no governo Lula, não existe mais. O Lula, todo mundo sabe, é um chefe de quadrilha, é um criminoso que tem que ser preso. Quer dizer, é radical, não é? A transformação simbólica, né? A transformação simbólica, que para que ela possa acontecer, para que ela possa se completar, teve que romper, não é? Romper a como se diz isso, a unidade, a ligação, né, de todo um processo simbólico. E isso, de algum modo, nós permitimos. Na nossa crise, com a nossa própria história, nós permitimos, nós não conseguimos contrapor a energia apaixonada e demente, do lado demente da nova direita. Nós não conseguimos contrapor com um discurso histórico minimamente ordenador desse processo. É evidente que essas pessoas não estão falando da situação contemporânea. Este é um outro aspecto curioso, né? Essa deformação das ações não corresponde ao mundo contemporâneo. Tanto é assim que os jornais burgueses, grandes capitalistas, do mundo inteiro, do New York Times ao Le Monde, ao Eu País, do mundo inteiro, falam: o Brasil enlouqueceu. O Brasil enlouqueceu. O que o Brasil está fazendo não se faz. O que o Brasil está fazendo não faz sentido no jogo democrático. Não faz sentido. E dentro do processo brasileiro, a nova direita e os oportunistas da política dizem: não, faz todo sentido. Né? Quer dizer, existe uma... Então, o que eu quis tentar evocar é de onde vêm as matrizes, né? As matrizes recorrentes. Porque existe... Se nós vermos o Terra em Transe, do Glauber, não é? Nós vamos ver exatamente isso, que é o que eu estou escrevendo agora sobre esse filme, não é? A gente pode chamar ou o conceito de transe brasileiro ou o espaço do transe brasileiro, né? Que é essa rarefação da unidade do conceito histórico, né? Que multiplica as vozes e abre o espaço para esses recalcamentos, para esses desrecalcamentos violentos, né? O desrecalcamento pode ter um sentido crítico da civilização, erótico, dionisíaco, né? Embora o Dionísio, em algum lugar, também seja um fascista. Tem que cuidar,
né? Esse balanço entre o dionisismo e o apolíneo na civilização é um trabalho constante, né? E as duas dimensões precisam ser contempladas, né? Agora, este tipo de desrecalcamento, ele é um desrecalcamento marcado, saturado, porque o horizonte dele é a violência, é a negação do outro, não é? É a negação dos elementos emancipatórios, né? do processo humano. A negação da autonomia, a negação da liberdade, a negação do direito do outro. Ele não produz uma cultura de superação do sacrifício. Muito pelo contrário, ele produz a certeza de quem é que deve ser a vítima. Ele produz a velha cultura sacrificial de sempre. É uma reafirmação da cultura sacrificial. Nesse sentido, é um gesto psíquico de princípio que está aí. É o velho sacrifício ordenando o cosmos. Num nível muito distante, é o velho sacrifício ordenando o cosmos. Como que os petistas e a esquerda contemporânea democrática brasileira se tornou o inimigo total da civilização no Brasil? Né? Aí vem o problema da internet. Né? A internet foi muito, muito importante na construção desse sistema de violências, intensidades e arcaísmos. Né? Eu estou estudando a extrema-direita na internet. E é uma coisa muito interessante, porque a extrema-direita na internet, que, no meu entender, foi quem liberou a energia para que qualquer coisa possa ser dita. É da extrema-direita que propunha que qualquer coisa possa ser feita, ou seja, que um milico saísse do quartel e fizesse qualquer coisa no Brasil. Quer dizer, a radicalidade dessa proposição, né, ela é de um tal grau de irracionalidade e de irresponsabilidade, né, que, a partir disso, qualquer coisa pode ser feita, inclusive o impeachment de uma presidente. Né? Então, assim, do meu ponto de vista, a energia política que os setores organizados, mais ou menos racionais e oportunistas da nova direita, usaram, veio desses caras. São esses caras que deram o lastro para que podemos fazer qualquer coisa. Podemos jogar qualquer jogo, podemos a construir qualquer... Então é importante esse desrecalque do dizer qualquer coisa. Esse desrecalque do dizer qualquer coisa, que é o desrecalque de fazer qualquer coisa. E no horizonte tinha uma proposição de que um pai militar mágico viesse restaurar o Brasil, que nunca existiu. Existiu essa proposição. Forte, forte. Esses caras tinham uma parte inteira da rua com trio elétrico. Né? O curioso é que o Bolsonaro, né, é tão fraco que ele sequer consegue ser líder desse próprio processo. Né? Porque aí tem uma falência simbólica para o contemporâneo de tal ordem. Né? Os evangélicos são muito mais hábeis. Né? Muito mais hábeis. Está aí o Cunha para mostrar isso. Muito mais hábeis com o mundo do consumo, com o mundo da integração moderna e do desejo conservador dos pobres, simultaneamente. Né? Tem uma solução para isso. Então, eu acho que tem alguma coisa que se liberou uma energia política imensa que diz respeito à ruptura com a integridade do desenho da história e da avaliação. Isso é baseado em imensos sofrimentos. Essas pessoas estão sofrendo. Né? Tem muita dor. E isso tem a ver com o trabalho que não foi feito de elaboração desse mesmo tipo de violência em relação a 64, o trabalho que a democracia não fez. Né? Isso é um retorno, né, do trabalho simbólico não realizado da democracia brasileira. Né? E, de algum modo psíquico importante, essa energia desrecalcada, que tudo vale, se transmitiu, atraiu o centro para ela, né? E se transmitiu para todo esse novo campo. Né? Os caras chegaram num grau de coragem dos caras. Primeiro dia de um ministro da saúde, a primeira coisa que o cara fala não, realmente não dá para o Brasil cumprir com o plano do SUS. Primeira coisa que o cara fala.
Quer dizer, rasgou a Constituição, rasgou o esforço histórico de 30 anos, rasgou as mínimas garantias sociais. Não, agora nós podemos fazer qualquer coisa, né? Então, é muito importante essa energia informe, arcaica, regressiva, violenta, né? Sacrificial, né? Para a própria organização do projeto oportunista da nova direita. Né? Mas é realmente importante o que você falou. É um processo de patos. O que nós vimos foi uma paixão política à direita. Né? O Adorno dizia, né? É um outro aspecto da questão do fascismo. Né? O Adorno dizia, não dá para pensar o nazismo só como um problema político, geopolítico e econômico. Né? O nazismo é um problema psicanalítico, ele dizia. Né? Ele é econômico, é político, né? Mas esse grau de formação da paixão regressiva para a vida é um problema das formações do psiquismo. Né? Se der tempo, depois eu posso falar um pouquinho sobre ódio do ponto de vista da psicanálise, assim, como é que é. Antes de tratar aqui das questões, algumas que foram colocadas, porque foram muitas, eu queria fazer uma observação sobre algo que o Thales falou. Eu tenho minhas dúvidas se a direita que liberta a possibilidade do desrecalque. Né? E tenho a impressão, mas isto precisaria ser confirmado com base em pesquisa, de que a sanha e o ódio que, proveniente do governo e do Partido dos Trabalhadores, foi dirigido contra os Black Blocs em 2013, é o estopim. É o estopim. Isto. Nós encontramos isto em personalidades, aqui, inclusive, em personalidades de destaque do Partido dos Trabalhadores. Quem se lembra do Emir Sader falando das pesquisas eleitorais por amostragem em 2014? O sujeito é sociólogo. Como alguém pode questionar pesquisa por amostragem, dizendo que com 2.000 pesquisas não se pode obter o resultado da eleição? E quem se lembra de Breno Altman dizendo que Luciana Genro merecia ter o destino que na União Soviética teve a oposição de esquerda ir no paredão? Então, isto não é monopólio da direita, não. Não é monopólio da direita. E eu tenho a impressão de que quem, como diz este agora que virou estadista depois, não apenas estadista, conselheiro econômico, né? Delfim Neto. Né? Delfim Neto, em 1968, com a AI-5, a famosa passagem descrita, antes, importante, dele ser conselheiro econômico da Dilma e do Lula. Na famosa passagem descrita por Hélio Gaspari, na discussão com os ministros, manda, na discussão do AI-5, manda soltar a tigrada. Quem soltou a tigrada em 2013? Quem soltou a tigrada foi o governo federal. E pagou um preço altíssimo. A Ângela acabou de sair. Por que que os autonomistas não foram para a rua contra o golpe? Deram o troco, né? É óbvio, para quê? Então, eu creio que aqui uma parcela das razões para tal estão na conta do Partido dos Trabalhadores. Bem, vamos à discussão aqui. Como manejar as categorias? Eu diria, mas isto é uma saída de leão da montanha, né? Historicamente, né? As categorias devem ser manejadas historicamente. Ou seja, nós devemos utilizar elas para descrever processos históricos. E devem ter um caráter mais descritivo. E quando a categoria não consegue explicar o processo histórico, dane-se a categoria, ficamos com o processo histórico, certo? Que é o que necessita ser descrito de maneira adequada e pertinente. Então, nós podemos ir com a categoria de conservadorismo até certo ponto, com a de fascismo até certo ponto, com a de fundamentalismo até certo ponto, mas há momentos nos quais o objeto escapa à categoria, certo? E ali nós temos que optar pela descrição.
e apontar os problemas que existem para estas categorias. Por exemplo, fascismo serve muito bem para descrever Mussolini, serve muito bem para descrever Pilsudski, o governo polonês, o governo húngaro do pré-guerra, serve muito bem, obviamente, para descrever Hitler, serve para descrever, depois lá na Croácia, serve para descrever várias coisas. Mas ele descreve mal certos processos contemporâneos. Por exemplo, a ditadura brasileira foi fascista? Eu utilizaria a categoria de bonapartismo para explicar a ditadura brasileira. Eu acho que é muito mais adequada do que a de fascismo. Por exemplo, se Hobsbawm tem razão, fascismo é uma revolta de baixo para cima, bom, então a ditadura brasileira não foi, certo? Porque foi exército é de cima para baixo, certo? E claramente. Então, caráter descritivo, isto me leva à segunda questão, que diz respeito à ambivalência das massas. Bom, é óbvio, e aqui eu vou utilizar uma expressão que o Ronaldo usou, e como ele usou, eu me sinto na obrigação de usá-la também, senão eu vou achar que... Bom, luta de classes. Aqui eu acho que é luta de classes mesmo, mas a luta de classes se expressa ao nível das massas. Há diferentes projetos em conflitos. Muitas vezes, quando se pensa em luta de classes, se pensa muitos contra poucos. Não é? E não é exatamente assim que as coisas funcionam. Às vezes, é muitos contra muitos. Não é? Porque também as forças da reação têm capacidade de mobilização, como se verificou em mais de uma oportunidade. Repetindo mais uma vez, o fascismo é um fenômeno de massas. Enfrentou os comunistas na rua, e com mais gente que os comunistas. Né? Levou a melhor. Não é? Ou seja, ali não é apenas... há também uma vitória numérica, certo? Então, sim, há ambivalência nas massas. Agora, isto me permite também falar um pouco do Donald Trump. Bem, que aqui é justamente, de novo, o problema. Aqui é de cima para baixo, certo? Ele vem por fora do establishment político partidário norte-americano, certo? Mas se trata de um bilionário. Né? E muito pouco interessado em mobilizar as massas, ou seja, algo que venha de baixo para cima. É por isso que... ele contraria um pouco, não apenas aquela lógica, não aquelas características do fascismo, mas ele expressa, num certo sentido, o culto da vontade e da ação. Não é? Mas é o culto da vontade e da ação dele, indivíduo, e da sua capacidade dele realizar. Uma capacidade que, segundo ele, já comprovou com o seu sucesso nos negócios. O que me leva à questão do Lucas. Nenhum bilionário precisa de uma autorização externa. É óbvio que ele se autoriza. Se ele tem lá o nome, a letra T em cima dos prédios de Manhattan, já está autorizado, certo? Por ele próprio. Ou seja, é outro jogo político. Né? É o poder das corporações, e ele é uma corporação. E isto é uma novidade também, num certo sentido, que é o que permite vir ele de fora, mas montado em bilhões de dólares, certo? Então, a relação dele com as redes sociais, isto é um tema que, por exemplo, nos Estados Unidos se dá muito pouca atenção para o fenômeno, porque é ele na mídia, não é? Ele é uma personalidade midiática, e isto é preciso reconhecer, ele é carismático. Bom, muito mais carismático que Hillary Clinton. Não há termo de comparação. Hillary tem um problema nos debates. Né? O risco de perder seriamente os debates televisivos da campanha presidencial são grandes. Né? Obama é diferente, uma figura que poderia se contrapor mas eu tenho dúvidas se
como Hillary vai agir. Não que ela não seja, ela é dura no debate, ela é inabalável, é de uma frieza impressionante, não é? Mas o carisma dela deixa a desejar. Não é? Então, não sei como vai ser... isto. Bem, sobre Bolsonaro e tal. Aqui talvez seja interessante, justamente por isso eu dizia, os conceitos são históricos. Talvez seja importante distinguirmos entre comportamento fascista e movimento fascista, né? Porque são duas coisas diferentes. Bolsonaro, assim como Trump, ele verbaliza, né, um comportamento, ou poderíamos ir além, uma ideologia fascista, certo? Há um movimento fascista de massas atrás, ou ele é a expressão de um movimento fascista de massas? Não, creio que não. Mas há diferenças, creio, entre Bolsonaro e Trump, justamente pela própria origem e a vinculação ao aparelho militar. Ou seja, a cartada da força, não é? Ela é muito mais extra-legal, não é? Está muito mais presente no discurso de Bolsonaro e no imaginário dos seus seguidores do que aparece no discurso de Trump e no imaginário dos seus, seguidores. Certo? Mas, de novo, cuidado com as categorias e vamos tratar delas historicamente. Não é? Golpe no Brasil e regime político. O Brasil se fascistiza? Não. O golpe, creio que não apresenta uma mudança qualitativa com relação a isto, porque o golpe acontece no interior desta ordem democrático-liberal ou estatista autoritária, se quisermos. Não há nenhuma mudança institucional a rigor. E o golpe se faz apelando a mecanismos constitucionais. Pode-se questionar se foram bem aplicados ou mal aplicados estes mecanismos, mas os mecanismos estavam na lei. Certo? Ali é uma questão de, como nós temos visto nos últimos dias, há interpretações diferentes, mas ninguém questiona a existência do mecanismo na lei. É questionada a aplicação deste mecanismo. Sim. E constitucional. E constitucional, em grande medida. Então, eu acho que, neste sentido, não podemos falar. O que não, é claro, há tendências fascistas na sociedade brasileira, ideologias fascistas na sociedade brasileira, comportamentos fascistas na sociedade brasileira, sim. E isto, creio que é o fascistizante, se quisermos brincar um pouco com os termos. Eu creio que isto é inegável. É esta a tendência predominante? Não, não é. Há outras tendências, não sei se são melhores, mas, em todo caso, são outras as tendências e temos que pensá-las a partir de outras categorias. Creio que é isto. Oi. Professor, sou o Thiago, sou bacharel em Direito e sou licenciado em História pela Federal do Amazonas, sou amazonense. E, professor, o senhor falando agora sobre a questão da fascistização da sociedade brasileira, e aí o senhor fala que pode ser que sim, pode ser que não, mas aí, quando eu olho para a questão do direito, que eu sou, me considero um estudioso da criminologia, e aí eu lembro a gente sai da análise aqui da vida paulista, onde a gente vê esse movimento fascista de alguns... Mas vai para uma cidadezinha do interior do Maranhão, onde a população pega um cidadão que cometeu um crime e lincha ele ali. E aí, aconteceu numa cidadezinha do interior, que está se espalhando, né? Várias cidadezinhas do interior já fizeram isso. E aí, então, eram fascistas, se tornando? Essa é a minha dúvida, entendeu? Queria que o senhor explicasse um pouquinho sobre isso. Até lá da psicologia também, professor, poderia... Se isso sempre existiu ou está se desenvolvendo. Obrigado. Okay, obrigado. O que você vai fazer lá? Boa tarde, meu nome é Rogério. Não, depois é ele ali, tá?
Tá legal. Meu nome é Rogério, eu sou economista formado aqui, na época que a economia ainda era funcionava no EFISH, então faz muito tempo isso. E eu estava acompanhando a leitura do material do professor Tales e fui anotando aqui, legal, legal, e apareceu um não tão legal. A direita brasileira chega ao cúmulo de ser contra a ideia burguesa mundialmente consagrada de direito humano. Realmente, e é absurdo, né? Existia e existiu um anticomunismo farsesco que tenta vincular lulismo a bolivarianismo. De fato, e é ridículo, né? Não existe nada que autorize a isso. Agora, quando o professor comenta de um discurso falacioso da direita que visa exterminar o PT, aí me parece que acontece e é fato, é um processo oportunista, mas é um processo que faz parte do jogo político. Quando nós estivemos na oposição, a gente chamava os nossos opositores de fascista com facilidade, permanecemos chamando, e agora eu acho que o mais produtivo é a gente discutir como é que e qual é a participação do próprio PT e da esquerda na constituição de um ambiente em que, de alguma maneira, a direita se autorizou, não é, a chamar qualquer um que não seja fascista de comunista. Certo? Então, eu acho que seria mais produtivo a tal autocrítica que a gente é reticente em fazer de qual é a responsabilidade da esquerda no surgimento, no ressurgimento dessa rodada conservadora. E é só um comentário, não tem uma pergunta propriamente. Tá ótimo, obrigado. Eu vou juntar ali, e aí depois três aqui, e aí a gente termina. Tá bom? Tá. Meu nome é Marina, sou funcionária aqui da Unicamp, do Instituto de Filosofia e Ciências Humanas. Eu queria me atentar, na verdade, a dois pontos. O primeiro é que a contrapartida do desrecalque é o verniz democrático que se tenta colocar a todo momento. E isso, no início desse novo processo da redemocratização, quem questionava os parâmetros da nossa Constituição, os parâmetros legais, era a própria esquerda, forçando o limite da democracia para que ela fosse ampliada. Atualmente, é exatamente o contrário, né? Eu acho que isso é um elemento interessante, até porque, nesse momento, a gente tem uma camada de atuantes políticos que a grande maioria, quem tem até seus 40 anos, viveu na prática a sua vida, a sua socialização pós-familiar nessa era democrática. Não tem. Com 10 anos, você não tem, a não ser que você tenha uma família afetada diretamente pela ditadura, você não tem essa percepção. Você passa a ter isso. Então, acho que no momento, acho que falta entender também o momento da nossa Constituição nessa singularidade. Esse é um entendimento que eu acho que acaba faltando nessa discussão. A gente acaba focando. E eu acho que o 2013 é um marco importante, mas ele é um marco importante também porque ele está dentro desse processo em que boa parte dos atuantes políticos não conheceram outro sistema. Outro elemento, e aí é para fechar, considerando essa questão do processo democrático, tivemos um presidente que foi eleito dizendo que o Estado precisa ser exterminado, que era o Collor, os Marajás, o outro atuando de forma a exterminar, de minimizar os custos sociais, com reformas neoliberalizantes, o FHC, e a parte do PT com um discurso dúbio, atuando de forma a desestruturar o Estado, ampliando as contras-reformas sociais e dizendo, mas também investindo
numa parcela de distribuição de renda. Na verdade, a gente só teve... A gente instituiu uma Constituição e um processo democrático, mas todos os presidentes atuaram para diminuir esse Estado. E, de alguma forma, isso impõe no imaginário popular de quem está nesse processo se consolidando formalmente a falência inequívoca das instituições e do próprio Estado. Até que ponto a descrença total do processo do Estado... Ele também não atua de forma a construir esse ideário fundamentalista, fascista também, porque eu entendo que o fascismo ele tem uma perna no fundamentalista, não necessariamente conservador, mas esse fundamentalismo, porque você não tem uma raiz concreta em algo numa afirmação. Você tem, na verdade, um questionamento. É muita coisa, mas é isso. Obrigado. Aqui, ó. Seu último, Omar. Meu nome é Bruno, eu sou do doutorado aqui na Teoria Literária, no IEL. Eu queria saber a opinião de vocês a respeito do seguinte. Se a gente pensa no Mussolini na Itália e no Hitler na Alemanha, os dois foram eleitos democraticamente e, a partir de um substrato popular fascista, eles conseguiram assumir autoridade, o poder totalitário e fizeram as atrocidades que fizeram. Se a gente pensa também na época quando teve o golpe de 64 no Brasil, a gente vinha de uma democracia, estava em crise, obviamente, mas instaurou-se uma ditadura. O que diferencia o nossa situação hoje de democracia, que poderia nos tranquilizar ou nos preocupar para uma vinda de uma possível, de alguém que seja eleito democraticamente e que venha a angariar massas de forma a não estabelecer estados totalitários. Mais ou menos isso. Boa tarde, meu nome é Henrique, eu sou da filosofia. A pergunta que eu quero fazer... Tudo bem, a gente aqui está tentando entender o que é o conservadorismo, o fascismo e o fundamentalismo. Mas até que ponto a gente tem base para combatê-los? Até que ponto a esquerda não se desmobilizou, ou talvez nunca foi mobilizada ao ponto, de conseguir combater isso tudo? Ou seja, efetivamente, Temer e os fascistas bolsonaros e Felicianos da vida... Eles têm medo de nós, realmente? Ou eles têm medo do que eles pensam que nós somos? Eu acho que seria bem mais interessante fazer também alguns fóruns para ensinar as pessoas a atirar, fazer fóruns, fomentar artes marciais, porque daí eles teriam realmente medo de nós. A maioria de nós aqui somos pessoas brancas que cresceram em apartamento e desconhece a realidade do outro lado da rua. Então, muitas vezes, a gente não consegue combater o que a gente acha que deve combater. Então, é isso que eu quero perguntar. Eu acho que a pergunta seria talvez mais direcionada ao professor Tales, que é em relação ao medo. Até que ponto eles têm medo de nós e até que ponto nós temos capacidade de combatê-los? Então, era isso. Bom, eu sou o Omar. É uma questão mais geral. Nos anos 90, enfim, eu trabalhava no SEBRAP com o Ronaldo, e uma das coisas que perpassava uma série de discussões, desde o início dos anos 90, era a ideia de que havia uma conexão entre um determinado tipo de desenvolvimento e a construção democrática, ou a ideia de democracia. O Tales chamou a atenção para um ponto que me parece interessante, que é o fato de que a imprensa internacional... eventualmente, ela tem colocado que no Brasil, que o Brasil entrou numa espécie de delírio. E tem. Editoriais de jornais alemães dizem isso, de jornais na França, na Espanha, enfim, que existe, norte-americanos, que existe uma espécie, quer dizer, que se perdeu alguma coisa que seria fundamental. Mas eu diria que não se perdeu só aqui. Ou seja, se nós pegarmos o que a imprensa internacional supostamente vem dizendo do Putin
na Rússia, ou a maneira como se reagiu aos acontecimentos na Turquia, em que você teve uma tentativa de golpe obscura, que ninguém entende direito o que é, mas que jogou lança-chamas na população que saiu à rua, foi acompanhado indireto, houve uma reação do Erdogan, que vem exercendo um tipo de repressão transversal na sociedade turca de difícil compreensão. Ou seja, então, digamos que o delírio tomou conta de diferentes contextos, né? Então, e eu queria fazer uma pergunta. Eu me perguntaria, será que nós chegamos num momento em que, efetivamente, um conjunto de interesses prescindem completamente daquilo que nós achávamos que estaria ligado à própria ideia de desenvolvimento econômico, que seria a democracia? Será que isso não é irrelevante? O Putin pinta e borda, invade o país, anexa e tal, e está lá grudado na Merkel. O Erdogan pinta e borda e está lá. Quer dizer, a União Europeia está tendo que negociar com ele. Então, eu me pergunto, será que a gente não está caminhando numa direção em que esses editoriais são absolutamente irrelevantes? Não é? Obrigado, Omar. Thales. Tem muitos modos. Quando eu estava falando do negócio do transe, na história do Brasil, que é uma ficção separar a história do Brasil da história do mundo, que a gente gosta de fazer, né, de insularizar o Brasil, que é um e que é cada vez mais, cada vez eu faço, você não faz, cada vez menos possível e produtivo isso, né? Mas de todo modo, a história do Brasil é uma história de fragilidade, né? Atraso formativo social, pelo travo da escravidão, pelo travo social e político e mental da escravidão, principalmente nas elites, né? O século XIX do Brasil é um século perdido, praticamente, em relação ao desenvolvimento mundial, perdido, né? O Brasil perdeu, né? Por que não vai num processo de impeachment perder um ano e meio, quem perdeu 100? Né? O Brasil tem essas coisas assim, que são próprias do Brasil. Né? Então, é singular a situação do Brasil, né? Periférica do Brasil. Então, existem muitos momentos de rarefação e de crise entre as elites, né? Que desestabilizavam os limites, o continente institucional e o projeto histórico, né? Muitos na história do Brasil. Só que todos têm características cujo resultado que seriam momentos possivelmente revolucionários em países centrais, principalmente no século XIX, começo do século XX, no Brasil sempre conservadores. Esses momentos de rarefação e de contradição da elite, a tendência é um passo atrás. Aumenta o autoritarismo brasileiro. É curioso isso, né? O Brasil, quando está nesse momento de impasse, ele não sabe se vai para frente ou para trás, ele vai para trás e vai para frente também. A ditadura militar era modernizante, que criou o espaço da sociedade de massas no país, era altamente conservadora, altamente moral, né? Mas o grande instrumento da ditadura militar era a Rede Globo, que fazia uma crítica moral à própria ditadura, que era a modernidade, né? Então, o Brasil tem essa tensão, né? Gilberto Braga, exatamente, que é um, né? Exatamente, que é o auge, né? Da consciência de massa ali, né? Então, enfim, assim, o que aconteceu? Aconteceu a maior crise do capitalismo em 2008, tem um modo simples de olhar para o que está acontecendo, que é uma narrativa possível. A maior crise do capitalismo desde 1929, equivalente à de 1929, essa crise derrubou a economia mundial em toda a linha. Veja, os Estados Unidos foi a 12% de desemprego, o que o Brasil está agora, e arduamente, ao longo dos anos Obama, baixou até 7%. O governo Lula-Dilma, até 2014, até a reeleição, manteve o desemprego brasileiro em 5%. Isso foi não se conta a história assim.
Não se conta. É essa história que não pode ser pensada, essa que foi destruída no processo ideológico. Tal. O desemprego na França estava 13%, na Itália 17% a 25%, na Espanha 25%, o Brasil 5%. Alguma coisa foi esse empenho que no último ano do governo Dilma se transformou em déficit. No último ano. De fato, o Brasil só fez déficit fiscal já no primeiro ano do segundo mandato, 0,6% do PIB. O Brasil fez superávit durante todo o período, Lula e Dilma. Né? Isso não se diz. É muito interessante isso, como que são objetos históricos reais. É isso que os estrangeiros veem. É isso que o New York Times vê, que os alemães... Cara, mas a história de vocês não é essa que vocês estão contando. Mas é. É isso que eu quis mostrar, porque é outra história do Brasil. Né? É outra história do Brasil. Né? Que aí é o recurso ao arcaico. Né? É o recurso a... Né? Então, você falou uma coisa muito importante, Omar. O outro moço também falou. Quer dizer, é muito importante. Esse processo que está acontecendo, ele está sendo enquadrado pela democracia liberal. Uma marca importantíssima de diferença em relação ao processo do Brasil é a ausência da intervenção do Exército, que seria uma repetição atroz, que seria o fim do mundo, né? E que houve uma pressão. Esse material que eu estou trabalhando nesse filme é muito impressionante. Muito impressionante. Houve uma pressão. Houve, inclusive, um general, né, do Sul, né, que se manifestou que o Exército estava pronto para fazer o que fosse necessário para salvar o Brasil do comunismo, e que, no dia seguinte, foi afastado, foi retirado, foi mandado para o Rio de Janeiro para um cargo burocrático. Então, o Exército está noutra pista. O Exército está noutra pista. Deslocou para o processo. Então, o que nós temos? Nós temos uma democracia jovem, imatura, no meu entender, imatura, né? Complexa, muito complexa, como as democracias são. A gente precisa lembrar que o Nixon, a águia da direita americana envolvida numa guerra mundial no Oriente, o homem do sistema civil-militar americano, ele renunciou porque ele ia ser empichado. A direita americana tentou empichar o Clinton por causa de um namoro com a secretária. Porque ele mentiu sobre o namoro. Ele não falou a verdade sobre os termos do namoro. Então, veja bem, democracia, nesses termos, é isso. Democracia é um troço muito perigoso e irracional. São muitas forças. Muitas forças. A gente acabou de ver. Nesse sentido, a gente estávamos em plena democracia. Democracia não é uma estabilidade para 25 anos de governo petista, com reconhecimento. Se você tem uma crise mundial da economia, que derruba a sua economia, derrubou a economia da China, que crescia 12%, passou a crescer 5%. Fecharam 600 mil fábricas na China, de 2008 até agora. 600 mil fábricas. Eu acho que não tem 600 mil fábricas na América Latina inteira. Mas a China continua lá com a sua economia, 5% ao ano. Continua sendo o maior crescimento do mundo. Então, assim, veja, olhando de um ponto de vista simples, em qualquer democracia madura do mundo, uma crise de corrupção na maior empresa estatal do país, envolvendo o governo, esse governo cairia. Na França, na Alemanha, nos Estados Unidos, no Japão, em qualquer lugar, esse governo cairia. Muitas vezes esses países são parlamentaristas, pode cair. O problema foi que no Brasil caiu fora das eleições, né? Que foi o oportunismo da nova direita. Então, a engenharia política da direita foi muito sofisticada nesse processo todo, muito sofisticada. É claro que os caras que estão tomando o poder e os caras que aspiram o poder não são os malucos da rua. Mas, lá no meu livrinho sobre a Dilma, eu mostro
o Fernando Henrique dizendo: nós precisamos dar uma guinada à direita, porque nós não temos nada, o Tucanato não tem nada a oferecer diante do que o PT fez no país. Nós não podemos competir com o PT no âmbito da vida social, não é? Portanto, nós não vamos ter votos, né? Portanto, nós precisamos de uma ideologização à direita. Ou seja, nós precisamos do arcaísmo brasileiro, né? É uma coisa de Goebbels, né? Nós precisamos do arcaísmo brasileiro, né? E deu certo. Os caras botaram o arcaísmo brasileiro na rua, foram no limite. Aí tem as regressões do desrecalque, né? E agora eles vão ter que governar. Eu não acredito. Eu acho que o processo da democracia no Brasil está consolidado. Mas, como diz o Álvaro, talvez essa seja a má notícia. Porque a democracia é isto aí que nós estamos vendo. Não é outra coisa, né? Bem, eu vou procurar fugir de todas as perguntas e ver se, ao mesmo tempo, consigo respondê-las. Não é muito fácil. Eu acho que o enigma a ser decifrado é o enigma de 2013. Ali está a chave, né? E é sobre isso que nós temos que refletir um pouco mais. Eu gosto de... Agora, não sei se vocês repararam, mas é muito comum em eventos acadêmicos, principalmente em certas temáticas, as pessoas começarem anunciando qual é o seu lugar de fala, né? O meu lugar de fala é... Não sei, o meu lugar de fala, eu sempre digo, é de socialista e colorado, né? Este é o meu... É a posição na qual eu me coloco. Então, eu sempre vi junho, né, como um sopro de esperança, e ainda o vejo assim, porque é o sinal de um esgotamento do ciclo político de uma certa esquerda, é a possibilidade de sua reinvenção, é a ativação da juventude, a emergência de novos movimentos sociais. Bom, é óbvio que não é só isso, porque junho qualquer... Eu não estava aqui no Brasil. Então, eu acompanhei de longe. E nós organizamos manifestações de solidariedade em Nova York, mas em Manhattan foi bem mais simples, viu? Lá no Tsukote Park não havia muita briga, não. E o negócio foi resolvido tranquilamente. Mas os relatos chegavam, e vários amigos meus apanharam nas ruas em junho de 2013. Por conta das bandeiras vermelhas. Então, o conflito já estava montado. Mas isto, sinceramente, nunca me surpreendeu. Porque se você muda a escala e você vai para a ordem dos milhões, certo? O conflito, ele encontra o seu lugar na rua. Ele é ali que ele assume. O que foi distintivo é que o conflito aparecia no interior das mesmas manifestações. Não era não é como 2015, que as manifestações eram separadas, certo? As manifestações estavam juntas, né? Mas eram duas manifestações juntas, não é? Mas ali está o enigma a ser decifrado, creio eu. E isto muda completamente, creio eu, Mar, a maneira de nós pensarmos certas relações. Júnior explode qualquer leitura economicista da realidade, certo? Porque a crise de junho antecede a crise econômica. Puxa, que era disso, não. Eu tinha que vir isto em 2014, 2015, não podia vir em 2013. A economia ainda estava crescendo, mas foi lá que veio, né? E por quê? E por que razão? Eu creio que as estatísticas, as pesquisas que foram feitas, nos apresentam algumas pistas. Creio que alguns sociólogos têm feito contribuições interessantes a este respeito. Penso o pessoal, por exemplo, do CNEDIC, lá da Universidade de São Paulo. Este caráter, a juventude precarizada ocupando os seus espaços na rua, ali está, creio, a chave para interpretar a coisa. Eu acho que há esperanças frustradas.
O Stuart Hall trabalha um pouco nesse sentido, quando vai analisar a ascensão do thatcherismo. Depois de anos de política trabalhista na Inglaterra e de concertação social, né, comissões tripartites entre sindicato, Estado e empresários, né, mostrando como isto cria expectativas que não podem ser realizadas. Né, e, num certo sentido, estimula, né, ou incuba uma crise que, em algum momento, ela vai ter que explodir. Este modelo de crescimento econômico com inclusão pelo consumo, certo? Que é o modo de regulação petista, vamos chamá-lo assim, o modo de regulação lulista, ele incubou uma crise que não encontrava solução no interior deste modelo. Mais de 90% dos... Agora o número exato me escapou, mas é mais de 90%. Das vagas criadas pelo governo Lula eram de salários até um salário mínimo e meio. Houve regularização do mercado de trabalho, certo? Um estímulo para aumento do consumo via crédito, houve endividamento, esta juventude foi para a universidade, empenhou 4 anos da sua vida lá, empenhou o dinheiro e, na hora H, se deu conta de que vai ganhar menos que o seu pai. Certo? Isto só pode ser uma... isto só pode terminar em explosão. Porque o custo psicológico, custo social deste investimento para as famílias é absurdo, é altíssimo. Os níveis de endividamento no Brasil, e nós vamos encontrar aí, não apenas estes movimentos de direita, estes germes reacionários na sociedade brasileira, mas nós vamos também encontrar importantes impulsos emancipatórios. E esta luta continua. Aqui falaram da Avenida Paulista. Mas olha só, Avenida Paulista, eu quando voltei depois de passar um ano fora e cheguei na Avenida Paulista, aquele negócio domingo cheio de gente, aquilo lá é luta de classes. Aquilo lá também é. A Paulista não é só a Fiesp. A Paulista são as pessoas que vão namorar, abraçar e se beijar, caminhar, andar de mãos dadas. É a comunidade LGBT que encontra o seu espaço. São as manifestações da greve dos professores que ocorrem, do pessoal dos hospitais em greve, o movimento estudantil, o movimento do passe livre, ou seja, tudo isto no mesmo espaço. Então, é importante também, a mesa de hoje é conservadorismos, fascismos e fundamentalismos. Minha vingança vai ser na mesa de quinta-feira, na Associação Brasileira de Ciência Política, que é sobre o futuro da esquerda. Então, é ali que eu vou poder falar aí de coisas mais... mais bacanas, mais interessantes e exalar aí um pouco de otimismo e de esperança. Mas eu creio que tudo isto está aberto, né? Nada disto está fechado. E não há tendências unívocas. Por exemplo, alguém falava aqui dos linchamentos. Eu fui aluno do José de Souza Martins. Em 1992, ele já fazia a pesquisa dele sobre os linchamentos, ou seja, não há novidade nenhuma nisto. E creio eu que, para Martins, isto é uma constante. Né? Não é, você que acabou de ler o livro dele pode me dizer mais, Ronaldo. Bem, creio que é isto. Espero não ter respondido nenhuma pergunta. Bom, hoje a gente... pensando o que eu falo aqui no final, e aí eu fui lembrando que hoje cedo as primeiras falas, todas identificaram, falou que hoje é um dia triste, né? Começaram dizendo que hoje é um dia triste. Não pela Dilma, não pelo PT, mas pela democracia. Eu acho que esse é um constante, uma constante da nossa avaliação. E eu lembro que eu falei com a Yara na semana passada, ela disse que vai ser um dia triste, mas vamos passar juntos. Né? Vamos passar juntos, conversando, né?
A coisa, o que vai ser no futuro, fica para quinta-feira. A gente está ainda muito no diagnóstico. Né? Eu continuo triste, né? Mas eu acho que foi um dia bastante proveitoso e deu para aprender mais. Triste, mas sabendo mais. Né? Que eu acho que a gente tem que fazer esse exercício constante de acompanhamento de como que as coisas estão andando. E mesmo se eu entendi bem, a votação no Senado vai ser amanhã, e a despeito do resultado, não somos profetas, se ela for destituída, continua do jeito que a gente está um pouco desenhou aqui. Se ela não for, continua também, no sentido que isso é um processo mais amplo do que essa votação. Né? Eu acho que um pouco também do diagnóstico é que a polarização vai continuar. Né? Enfim, eu só queria dizer que eu acho que essa aqui é mais uma etapa, né? Essa reflexão aqui não tem muita conclusão, acho que não tem muita visão positiva para frente, mas eu acho que ela valeu por deixar a gente atento, sofisticar a nossa leitura. Eu acho que essa discussão conceitual aqui estava carecendo disso, acho que é a primeira vez que eu vejo um debate que enfrenta esses termos, né? Então, acho que a gente sai triste, mas um pouco sabendo mais do que está acontecendo. Tá? Eu queria agradecer aos palestrantes, Yara, Ângela, Luciana, o Rodrigo, o Hugo, a Arachonca, o Thales, Álvaro, o Joanildo, esqueci alguém? Não, né? É isso, agradecer ao LAR, que é o Laboratório de Antropologia da Religião, que ajudou e deu a dar o apoio. Volto a convidar as pessoas que quiserem participar. É o Laboratório de Antropologia da Religião, lá do IFISH, qual eu coordeno. Tá? E, por fim, gostaria de agradecer novamente ao Penses, à reitoria, por ter bancado novamente uma proposta bastante interessante. E obrigado pela oferta de outra temática, que eu acho que a gente também tem o que contribuir. Enfim, acho que, para quem não entende, porque algumas pessoas eu expliquei aqui isso durante, né, esse fórum ele também tem o sentido de um diálogo para fora da universidade. Né? E eu acho que isso é bem importante, eu acho que a gente cumpriu bem esse papel. Tá, ok? Então, até um próximo.